Muito obrigado por tantos sorrisos, tanta alegria. É ou não é? É o Silvio Santos? Vocês têm certeza? É o Silvio Santos? Eu acho que não. É, não é o Ronald Golias? Não é o Manuel de Nóbrega? Não é o Zé Fernandes? Vocês já olharam bem direitinho já? É o Silvio Santos? Vai ver que não é. Vai ver que não é. Eu acho que não. A Gilmara tá aí, a Gilmara chegou, pra alegrar a senhora e também ao senhor. A Gilmara tá aí, a Gilmara chegou, pra alegrar a senhora e também ao senhor. Lê, lê, lê. Pitinini tá aí, Pitinini chegou, pra alegrar a senhora e também ao senhor. Pitinini tá aí, Pitinini chegou, pra alegrar a senhora e também ao senhor. Lê, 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 lá. Lê, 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 lá. Agora, todo mundo comigo, é hora de brincar! É hora de brincar, é hora de alegria, é só acompanhar o que diz a melodia. É hora de brincar, é hora de alegria, é só acompanhar o que diz a melodia. Vamos bater palmas, pá, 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 pá. Vamos bater pé, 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 pé. Vamos fazer pão, pão. Vamos dar a meia volta, volta e meia, vamos dar o anel e iluminar.
Haroldo de Andrade. Haroldo de Andrade é coisa nossa. O Barros de Alencar. Barros de Alencar é coisa nossa. O Paulo Giovanni. Paulo Moreno é coisa nossa. Omar Cardoso. Moreno.
vovó, essa é pro vovô, hein? O Zé Fernandes não é mais aquele, olha a cara dele. O Zé Fernandes não é mais aquele, olha a cara dele.
pois deixar ela virar. Foi por causa da Manuza que não soube remar. Aonde a vaca vai, o boi vai atrás. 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 Vou arranjar um jeito da sua diversão. Eu vou levar você pra passear no Pinhão-Cão. Vou arranjar um jeito pra sua diversão. Eu vou levar você pra passear no Pinhão-Cão. Que beleza, que confusão. Você vai adorar passear no Pinhão-Cão. Que beleza, que confusão. Você vai adorar passear no Pinhão-Cão. Vou arranjar um jeito pra sua diversão. Eu vou levar você pra passear no Pinhão-Cão. Vocês, minhas colegas de trabalho, muito obrigado ao público brasileiro. Este long play foi feito exclusivamente para homenagear vocês de todo o Brasil.